Oi, meus amores! Tá sem saber o que fazer para lanchar? Que tal fazer um misto quente enrolado? Olha só, é fácil e eu garanto pra vocês que é uma delícia! Aqui em casa todo mundo ama. Ficou interessado? Anota os ingredientes: você vai precisar de duas fatias de pão de forma aliás, duas, três, quatro depende da quantidade que você vai fazer. E aqueles rolos de macarrão, sabe? Como eu não tenho, eu vou usar um copo. Eu vou usar um copo que é para fazer o quê? Que é para passar no pão para poder esticar, ficar maior. Abrir o, a fatia de pão de forma. Você vai abrir aí. Uma fatia dá para fazer um. Então, quantas fatias vai ser a quantidade que você for comer, que você for servir? Vai precisar também de mussarela. Mussarela, né, a gente? Tem que ter. Uma fatia de mussarela para cada enroladinho que você for fazer. Mortadela, presunto, o que você tiver em casa? Eu tenho mortadela, vai mortadela mesmo, que o presunto fica uma delícia também. Segunda parte, gente, segunda etapa: vai precisar de dois ovos. Um dá um é suficiente para essa quantidade que eu vou fazer agora se você for fazer mais coloca dois ovos tá bom e aí você vai misturar muito bem esses ovos com o auxílio de um garfo vai temperar de acordo com o que você tem em casa e com o que você gosta eu vou colocar somente um pouquinho de sal pimenta e orégano porque como vocês sabem eu gosto muito de orégano dá aquela mexidinha com o garfo que é para poder misturar bem e vamos aí a outra etapa. Vai precisar de farinha de rosca? Sim, ah, mas eu não tenho farinha de rosca. Pode usar farinha de trigo, pode usar maisena, pode usar assim. Colocou, separou a farinha de rosca. Vamos voltar no nosso pão de forma e vamos enrolar. Enrola bem bonitinho, corta aquela parte que sobrou, né? E vamos precisar também, sabe de quê, gente? Eu uso aqueles palitinhos, que é pra segurar, pra ficar firme na hora que eu estiver levando pra fritar. Que a gente vai fritar, viu? Faz a mesma coisa com todos os que você vai fazer em casa. Corta a bordinha e corta os pedacinhos que sobram para ficar bonitinho. Agora vamos para nossa outra fase. Vamos molhar. Sabe aquele pãozinho ali que você separou? Aí você vai molhar no ovo, naquela misturinha. Aliás, na misturinha que você separou, né? Aí você vai molhar tudinho e vai passar na farinha de rosca. Passa em todas as partes que você molhou, viu? Porque isso vai fazer uma diferença muito grande. Explosão de sabor, gente. Eu gosto de bem crocante, sabe? Eu gosto daqueles assim, bem sequinho. Vamos para outra fase, outra etapa. Uma frigideira com óleo, azeite, o que você quiser. Puxa, mas tem ó, muito óleo. Bom, nós vamos fritar, então a gente precisa de muito óleo mesmo, né? E coloca aí os seus enroladinhos. Eu coloco dois por vez, gente. Eu acho que dois já é o suficiente. Se você for fazer mais, depois que você fritar essa quantidade, você troca o óleo e coloca novamente os outros, tá bom? Porque aí o óleo novinho, né? Se você colocar com o mesmo óleo vai ficar queimado. Deixa dourar aí no jeito que você preferir, eu gosto assim ó, bem douradinho, bem crocante E gente, olha só que coisa linda, deixa eu cortar isso aqui pra vocês verem como que tá bonito Garanto que deu vontade, passou vontade né? Então não passa vontade, faz logo aí, comenta aí se você vai fazer Garanto que você vai gostar e se você gosta de receitinhas fáceis, práticas, rápidas, se inscreve no nosso canal, deixa um like no vídeo, te encontro aqui embaixo nos comentários, tá bom? E bom apetite!